Será que ainda o Senhor encontrará fé sobre a terra? O próximo movimento messiânico do Espírito de Deus será a inauguração do novo movimento de restauração da terra, uma obra a qual as almas que clamam pela salvação de Deus estão sendo chamadas. Esta é uma operação completamente baseada na fé. Mas, infelizmente, está escrito. Será que Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que a Ele clamam dia e noite, embora pareça demorado em defendê-los? Digo a vocês que depressa lhes fará justiça. Contudo, quando o filho do homem vier, será que ainda encontrará fé sobre a terra? O palco está montado e Deus está totalmente preparado para vingar os seus eleitos. Deus está enojado e saturado com as más intenções dos homens. Todas as coisas já foram preparadas. Chegou a hora de se elevar um padrão contra o dilúvio do mal, contra as mentiras, as hipocrisias, os enganos dos homens. E contra os desígnios maléficos globais. Nós somos a personificação deste padrão a ser elevado. Nós somos o povo da terra e somos chamados como voluntários humildes, instrumentos sintonizados com a vontade de Deus para que afastemos o mal deste mundo em seu nome. Mas onde está a fé? ela não pode ser encontrada na terra. Estou falando sobre aquela fé de Cristo para com o Pai, que vem de cima. É a fé que vem do céu para se tornar a substância das nossas esperanças, a revelação de Jesus Cristo, a qual Deus nos dará para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer. Se não possuirmos essa revelação que vem de cima não teremos essa fé de Cristo. Como poderemos adquirir a fé em algo que não se tem conhecimento ou entendimento? Vocês, porém, não estão na carne, mas no Espírito, se de fato o Espírito de Deus habita em vocês. E se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Pois sem essa fé é impossível agradar a Deus. Porque o assunto aqui não é apenas a revelação vindoura, a revelação reveladora de Jesus Cristo, as mentes e percepções das massas, mas a literal manifestação física dos filhos e servos de Deus. Porque ainda dentro de pouco tempo, aquele que vem virá e não irá demorar. Mas o meu justo viverá pela fé. E se retroceder dele, a minha alma não se agradará. Nós, porém, não somos dos que retrocedem para a perdição, mas somos da fé para a preservação da alma. Amém.